Pagaremos por uma teméria livre com o nosso sangue. Malditos cavaleiros negros! Com problemas? Nada além dessas porras de problemas, um atrás do outro. Mas o que te interessa? Quem é você? Um meio de resolver seus problemas. Radovid me enviou. Ah, é você. Estava te esperando. Dizem que vocês não conseguiram entrar. Até ontem, quando encontramos isso. Não parece muito, mas tem algum tipo de poder. Abre a entrada. Ótimo. Vou ficar com isso, se não se importa. Tome! Engasgue com isso, seu idiota! Acha que Filipa ainda está lá dentro? Isso nós não sabemos. A única coisa certa é que ela estava lá em algum momento. Certa? Como assim? Estamos atrás dela desde Lochmuin. Arrancar os olhos dela não foi o suficiente. Radovid devia ter estripado ela na hora. Do jeito que foi, ela se transformou em uma coruja e fugiu. Voou por Caeduene e Redânia, depois se escondeu aqui. O que posso esperar encontrar lá dentro? Tudo, qualquer coisa. É um templo élfico antigo. A bruxa Eilar transformou ele em seu esconderijo. Olha pra eles. Caíram em alguma armadilha mágica, depois os monstros atacaram. Mal saíram vivos. Algum dos seus homens ainda está lá embaixo? Mais ou menos uma dúzia entrou. Eles são todos que saíram. O resto provavelmente morreu. Hora de ver se Filipa ainda está lá dentro. Não conte com ninguém entrando para recuperar o seu corpo. Chega desse trabalho. O que você pensa? Acha que ele vai encontrar? Deve ter algum mecanismo que abre essa porta. Falta uma peça. Esconderijo perfeito para uma coruja. É meio difícil para eu me mover por aqui. Funcionar.
uma célula de energia para portais. Parece esgotada. Talvez um sinal irá revivê-la. Agora deve funcionar. Consegui. Ativei o portal. Para trás! Nem um passo mais perto! Guarde isso antes que você se machuque. Espera, você... Você é aquele bruxo que o rei ia enviar? Adivinhou. Acho que agora você já sabe como esse lugar é perigoso. Melhor esperar lá em cima com os outros. Sem chance. Aqueles covardes correram quando sentiram o cheiro de monstros. Eu sou mais corajoso. Além disso, algo grande está para acontecer, eu sei disso. Se eu descobrir o que é, Radovid vai apreciar isso. O rei vai me promover, talvez até me dê uma medalha. Tá certo. Vamos te tirar daqui. Já te falei. Sem chance. A célula de energia do teletransporte, eu quebrei ela. Vamos ter de esperar eles virem nos buscar. Ninguém vai vir nos buscar. Me dá esse cristal. Vou tirar a gente daqui. Mas os monstros... Eu te protejo. E se você não conseguir? Não temos tempo para discutir. Me dá o cristal. Por cima do meu cadáver! Do jeito que preferia. Corrente! Ora, vamos! Mais rápido. Ou talvez dolorosamente. Isso é tudo o que você tem? Eu quero ele vivo. Certo. Já chega! Eu te dou o maldito cristal. Sai da frente. Cartas de amor. Interessante. Filipa deu fora em alguma mulher por Dijkstra. Agora para ativar. Faltando. Talvez os Neckers gostem de comer isso. Um túnel. Imagino onde vai dar. Célula de energia.
Outra pena. Duvido que Filipa tenha um aviário. São sinais de polimorfia. Algumas cadeiras. Modestas. Mais uma casa do que Filipa sempre usou no pescoço. Exceto que... Por que essas estão cobertas de sangue? Ou ela lutou com alguém, ou usou elas em seus experimentos. Instrumentos cirúrgicos manchados de sangue. Filipa operou alguém aqui. Anotações. Queimadas quase completamente. Não dá pra ler nada. O que é isso? Anis e casca de bétula. Desinfetante poderoso. Um megascópio. Queimado. Coberto de fuligem. Talvez um dos cristais tenha sobrevivido. Cristal de um megascópio. Bastante entalhado. Encontrou alguma coisa? Anotações queimadas, um ninho de Necker, ratos. Nada interessante. Por que eu não acredito em você? Estou falando a verdade. Vocês, caçadores, são sempre cheios de suspeitas. Não é sem motivo? Peguem ele! Homem morto! Peguem ele, cara! Pegador quente! Não deixem que ele os faça recuar!
Esse é o navio de Vossa Majestade. Quero falar ao rei. É sobre Philippa Eilhart. Se esse é o caso, venha comigo. Mas sem movimentos súbitos. Estou de olho em você. Bruxo, algum progresso? Encontraste Eilhart? Ela com certeza se escondeu onde seus homens disseram. Mas eu cheguei tarde demais. Felizmente ou não, não sei dizer. Houve um incêndio no esconderijo. Philippa morreu nas chamas, muito provavelmente. Um fim adequado para uma bruxa. Então, encontraste alguma prova? Tenho esse cristal. Se eu quisesse uma buxinganga brilhante, eu teria ido a um joalheiro. Devias ter me trazido Eilhart. Esse é um cristal de megascópio. Os magos que você mantém prisioneiros devem ser capazes de extrair alguma coisa dele. Sim. Enfim, eles poderão se mostrar úteis. Não é exatamente o que eu esperava, mas... Muito bem, merece teu pagamento. Agora me dê licença. Tenho afazeres dos quais preciso participar. A sua cara não é como nenhuma que eu já tenha visto.